Ó pessoal, vou mostrar a vocês como fazer a fogueira de São João. No jeito ideal. Primeiramente, botar as partes mais secas aí embaixo para pegar o fogo de baixo. Sim pessoal, e lembrando a vocês que essa madeira é uma madeira seca, não é uma madeira verde, é uma madeira seca, que já pode ser própria para tocar fogo mesmo, viu? Aí para matar. Vamos descer mais embaixo, né? O fogo vai de baixo, não cima. Quando eu boto o fogo na parte de cima, eu boto o seco em cima e o fogo desce na baixo. Mas eu vou mostrar como botar de baixo para cima. E aqui é meu parceiro David, tá me ajudando a montar ela. Dá um alôzinho lá pro pessoal lá, David. E aí, como é que tá? Tá bem? Comente e compartilhe com a gente se a fogueira ficou bom no final, viu? Não vai entender. A partir dessa manhã já tá montada a fogueira ideal. Lembrando pessoal que quando eu finalizar vou mostrar ela acesa a vocês qual é a maneira que a gente aqui no Ceará toca o fogo idealmente, viu? Eu vou machucar. A lenha aqui, pessoal, é a lenha de angico. Lenha de angico da roça. Tá bom. Pronto pessoal, aqui agora a gente vai mostrar como a gente finalizou a fogueira. Mostrar bem direitinho como é a maneira de tocar fogo nela. A gente vai botar o fogo de baixo para cima, tem duas maneiras. Uma de cima para baixo e a de baixo para cima. Mas o ideal mesmo certo é de baixo para cima. A gente coloca a parte seca aí embaixo, toca o fogo e o fogo sobe e custa mais, ela queima mais. Quando quer para poder a fogueira se acabar mais rápido e mais ligeiro, a gente toca o fogo de cima para baixo. Por quê? Porque a lenha desce e queima mais rápido. Mas para o fogo demorar mais, é de baixo para cima. E aqui a gente já está mostrando ela bem montada. E a gente vai mostrar ela pegando o fogo. A gente tocando o fogo e ela acesa. Pessoal, até daqui a pouco, viu? Aí galera, a fogueira agora acesa. Como é que tá aí? Olha aí, olha Que é isso aí, mãe? É uma quem tá chuvinha. filmando aí, ó. Uma chuvinha? Sim, vou tocar fogo agora. Aqui, Pega aí, Dorinho. cara. É. Aqui é o criador. Aí a água Mãe, Eita, mãe, mãe, cuidado, mãe, vai pra lá. Ah, também tá cheio de faísca, mãe. Aí vai pra lá, mãe. Poxa, vai.